Olá, bom dia, mais uma vez com vocês nesta segunda-feira. Eu sou Sloane, para juntos nestes momentos com a grande fraternidade branca universal, revelarmos cada vez mais a luz em nossos corações e assim nos permitir despertar as nossas consciências aos patamares superiores de luz, para que cada vez mais possamos ser homens e mulheres melhores cada vez mais dentro das relações corretas, pensamentos corretos, sentimentos corretos, ações e palavras corretas. Assim, nesta segunda-feira mais uma vez bom dia a todos hoje nós queremos vos falar sobre a grande fraternidade branca porque no, no grupo de quarta-feira da semana passada recebemos duas pessoas novas mais novas integrantes do grupo e quiseram saber algo mais quem trouxe quem fundou e hoje então se vocês estão agora em sintonia conosco aquelas pessoas que não sabem vão saber agora quem trouxe e por que a fraternidade quem são quem compõe e tudo mais. Então, neste momento, nós estamos revelando, trazendo para vocês um pouquinho mais da fraternidade branca universal. Vamos, então, inspirando e respirando profundamente três vezes, abrindo o nosso chakra cardíaco no centro do peito como um grande sol rosa, e vamos, então, enviar amor e gratidão dos nossos corações a Todos os seres aqui presentes, os seres que compõem o segundo raio, que é a segunda-feira, o raio dourado da iluminação, da sabedoria, do equilíbrio, do discernimento, da intuição, caminho do meio de Lorde Gautama. E vamos enviar amor e gratidão ao Mestre Saint Germain e toda a fraternidade branca, a fraternidade dos anjos, todos os seres aqui presentes. Inspire e respire profundamente. Abra o seu Chakra Kadhi como um grande sorroz. Fechamos os nossos olhos. Visualizemos agora, pairando sobre nós, o imenso sol dourado da sabedoria e da iluminação que jorra para todos nós, nos envolvendo na iluminação e no despertar das nossas consciências. O que é isso? É nos permitir elevar cada vez mais a nossa consciência em compreensão, em entendimento. Em paz e amor. Inspire e respire. Vamos juntos neste instante saudar e reverenciar todos os seres que compõem o segundo raio, nesta segunda-feira, o segundo raio dourado da iluminação. Inspire e acompanhe comigo. Chama a dourada, segundo raio, segunda-feira, dourado da iluminação. Bem-amada e poderosa a Presença, eu sou, a fonte de tudo o que existe, presente em todos os corações. Nós vos amamos e adoramos. Sabemos que toda a vida vos pertence e que nos dais nossa vida, nossa inteligência e nossa substância. Selai-nos em vossa luz, em vosso amor, em vossa força vitoriosa, para que assim defendidos possamos trilhar com segurança o caminho. Guiai-nos em direção à verdade e à iluminação que nos hão de libertar. Que o vosso amor divino permaneça sempre conosco, irradiando-se através de nós, para abençoar toda a vida que contatarmos. Nós vos agradecemos. Eu sou, eu sou, eu sou. Inspire e respire profundamente. Continuando. Poderosas e bem-amadas legiões de luz, vós, bem-amado, mestres ascensionados de seres cósmicos, sete arcanjos... Sete chorrans, Sete Elohim, Heroikira Angélica, Reino dos Elementais e da Natureza e a Vós, ó Grande Fraternidade Branco Universal, e principalmente todos vós, bem-amado Mestre cotomi, Mestre Lanto, Mestre Confúcio, Deus e Deus Amero, Mestre Vitória, Arcanjo Jofiel e Constância, Grande Elohim, Cassiopéia e Mineva, Todos os irmãos dos raios dourados e todos vós que servem no segundo raio, apresentamos aqui agora as nossas súplicas. Vinde, vinde, vinde permanecer conosco nestas instruções, e carregai-nos, carregai-nos, carregai-nos com vosso amor e iluminação, vossa sabedoria e vossa paz, e mantende-as para sempre. Nós vos agradecemos. Eu sou, eu sou. Eu sou. Inspire e respire profundamente raio dourado da iluminação. Inspire. Continue visualizando o raio dourado agora descendo sobre você, cujos raios desce sobre nós, penetra no alto da nossa cabeça, nosso chakra coronário e irradia-se por todo o nosso ser, trazendo a iluminação. O equilíbrio, a paz e o amor em nossos corações. Inspire e visualize. Chama amarelo, dourado, solar em ação. Sabedoria, iluminação, constância, paz, percepção, discernimento, equilíbrio, constância o caminho do meio. Eu sou, eu sou, eu sou, a iluminação e a sabedoria do segundo raio dourado, amarelo solar em ação, carregando-me, carregando-me, carregando-me com paz, intuição, discernimento, para que eu viva a minha vida com sabedoria. Bem-amados, é que anjos e Constância, anjos da segunda esfera, preenchei, preenchei, preenchei a minha consciência com a iluminação de Deus Pai e Mãe e a Constância no serviço sagrado para que eu possa cumprir o meu propósito divino na maestria e na ascensão. Nós vos agradecemos. Amém, amém, amém. Inspire profundamente raio dourado da iluminação. Inspire. Vamos agora... Abrir o nosso chakra cardíaco no centro do peito. Nas forças tríplice da chama trina: azul, dourado e rosa. Fé, força, poder, proteção, vontade divina em nossos corações. Sabedoria, iluminação, equilíbrio, discernimento e paz. Amor incondicional. Bençãos da Santíssima Trindade em nossos corações. Pai Filho e Espírito Santo. Inspire e expanda a sua chama trina agora. Pai, Filho e Espírito Santo. Vamos abrir agora a partir da nossa chama trina, a chama dourada que é a coluna do meio, a coluna do equilíbrio perfeito ao qual caminho o bem-amado Lorde Gautama, o Senhor Buda Divino, trilhou, o caminho dourado da iluminação, chama pertencente à nossa chama trina, o caminho do meio, o azul, o dourado. E o rosa, eis o dourado em ação. Inspire e respire. Mergulhemos agora toda a nossa consciência, o nosso ser, neste raio dourado em nossos corações. Inspire e respire. Mergulhe no grande salão dourado existente em seu coração agora. Inspire e respire. A inspiração e a respiração é importante na sua vida. Ao inspirar, você se preenche com luz. Permite que a luz traga iluminação, pensamento, sentimento e todo o seu ser. Ao respirar, você está compartilhando esta luz com todos. Inspire, respire luz dourada da iluminação. Permaneça neste grande salão dourado. É a câmara secreta do nosso ser. Aí está a morada do nosso Sagrado Cristo interno em nossos corações. Inspire, preencha-se, compartilhe luz. Vamos saudar então com muito amor o Sagrado Cristo interno em nossos corações. Sempre visualizando, inspirando e respirando a luz dourada no seu coração. Lembre-se que você está agora no grande salão dourado da iluminação. Amado e sagrado Cristo interno, eu sou em meu coração. Eu vos amo e vos adoro. Eu sou a chama dourada do amor e iluminação do Cristo cósmico, que me envolve a toda partícula de vida com a qual eu entrar em contato. Eu sou a iluminação e a sabedoria divinas que me guiam em tudo o que faço. Eu abençoo tudo o que toco. Eu sou consciente de que em meu corpo físico vive a chama da cura que me restaura e purifica de toda imperfeição. Eu sou consciente de que em meu corpo físico vive o infinito poder do suprimento sagrado para qualquer exigência e necessidade. Eu sou consciente de que meu corpo físico vive, a iluminação da minha consciência externa. Eu sou consciente de que meu corpo físico vive, a inteligência que prova por meio da forma a perfeição que jaz na essência primeva. Eu sou consciente de que existe somente uma força, um poder, Deus em meu coração, e que esta força atua na medida da fé. Que nela ponho. Portanto, manifestai-vos, ó bem amado, sagrado Cristo interno, em meu coração, e deixai que se cumpra o plano divino em mim, aqui e agora. Que assim seja. Amém. Inspire, respire profundamente a luz dourada do Sagrado Cristo interno em nossos corações. Inspire, preencha-se, compartilhe. neste exato momento dentro desta força da chama dourada que é em nossos corações a força do Cristo em nós e nesta força que é a mesma força do raio dourado da sabedoria e da iluminação hoje segunda-feira que é o dia do segundo raio lembremos que domingo primeiro raio azul segunda segundo raio da sabedoria da iluminação do equilíbrio terceiro raio o rosa do amor Incondicional, o quarto raio, branco, da pureza e da ascensão. Quinto raio, verde, da chama verde da cura. Sexto raio rubi dourado do amor e devocional do amado Mestre Jesus e Mestre Nada. Sétimo raio, raio violeta do amado São Germain. Então, o segundo raio é importantíssimo, todos são. Mas o que nos dá o equilíbrio, o caminho do meio, é o raio dourado, porque ele nos permite, no momento, por exemplo, que esteja desesperada por alguma situação, ao inspirar e meditar, respirar o raio dourado, ele me dá o equilíbrio de atuar, de agir sem que o corpo emocional atue em mim. Se eu estou desesperado com alguma coisa, angustiado com alguma coisa, um raio dourado me permite o equilíbrio de tomar a decisão de praticar uma ação dentro do equilíbrio. Se eu vou só movido pelo meu emocional faço as coisas que de depois eu me arrependeria amargamente, seja palavras com uma pessoa, seja uma atitude, seja assinar um contrato, fechar uma compra, ou alguma outra coisa que eu faça sem pensar, sem meditar, sem ter o equilíbrio de discernimento que o raio dourado me traz. Aí estou completamente desequilibrado e posso atrair para mim situações que não deveriam ter existido. Então inspire mais uma vez o raio dourado do equilíbrio, da iluminação, do discernimento, da paz, da sabedoria e do amor divinos. Inspire profundamente. Vamos fazer então uma limpeza com fogo violeta para entrarmos no assunto de hoje sobre o bem amado Sanat Kumara, sobre a grande fraternidade branca universal... Sobre os raios. Inspire e respire. Visualizemos então na planta dos nossos pés uma imensa plataforma de luz violeta, nas bênçãos do nosso bem-amado Mestre Saint-Germain, Mestre Portia, e de todos os seres que atuam e servem na sétima esfera de luz o fogo violeta. Para o planeta Terra. Inspire, respire, visualize agora, subindo dos pés à cabeça e mais alto ainda, uma imensa plataforma, uma imensa fogueira de luz violeta que vai consumindo agora em nós e através de nós. Tudo o que não condiz com a nova era de, de ouro de Saint-Germain, tudo o que não condiz com essa nova era de Satyuga, que nada mais é sair de, da, da energia do medo, do poder manipulativo, do sofrimento, de guerras, de conflitos, de limitações de qualquer espécie, esta nova era nos traz o equilíbrio, despertar da nossa consciência para que possamos confiar... Ter fé nesta luz que está em nós, porque através de nós, aqui nessa luz que está no nosso coração, é que vamos cocriar os nossos milagres, a nossa autocura, a nossa abundância, a nossa prosperidade, a paz, a nossa paz e, consequentemente, a paz planetária. Porque se eu não tiver em paz, não tiver a paz no meu lar, como que eu vou criar a paz no planeta, a paz nos seres elementais da natureza? Paz nos locais que se encontram em conflito e guerra, Sim, dentro de mim está um vulcão, um terremoto, brigas, conflitos com eu mesma. Então, visualizemos o fogo violeta em nós, através de nós, transmutando tudo que não condiz com essa nova era. Eu critico, eu julgo, eu lamento, eu reclamo, enfim. A começar por mim, que o fogo falei, tatu em tudo que está errado em mim, que eu permita me mudar agora, o tempo chegou. Antigamente se falava: o tempo está chegando, o tempo, o tempo vai chegar, e o tempo chegou. E o tempo é esse. Não existe outro agora. Você já percebeu que tudo mudou: o nosso trabalho, as nossas relações, tudo está mudado. Agora, só eu que estou renitente, só eu que não mudei ainda. Então, continuo apontando o dedo para demérito das pessoas, continuo apontando o dedo para isso e para aquilo, continuo julgando, lamentando. Então, é eu que tenho que mudar, não, não são os outros, porque você já conhece à medida que eu mudo. Percebe? Tudo muda à minha volta. Porque é um outro entendimento que vem aqui na minha cabeça. É um outro despertar. É um outro modo de enxergar as coisas. Esta é a mudança. Se você se permite mudar. Aí tudo, você vem no outro prisma, é o que você que mudou. E aí vem o velho o antigo sábio adágio, à medida que eu mudo, tudo muda à minha volta. À medida que eu me elevo, tudo se eleva à minha volta. Se você é um pilar, uma coluna de luz no seu lar, porque você tem esse conhecimento, você tem esse entendimento e você mudou, é a reverberação, é a energia vibracional. São energias que vão, ondas magnéticas, mudando, a começar por você, no seu lar, nos seus familiares, nos seus vizinhos, no seu bairro, na sua cidade. Percebe as ondas energéticas vibracionais? Você está mudando. Você já ouviu falar, quando seu, um ser humano ascensiona na luz, aquela vibração desse ser eleva toda a humanidade com ele para a luz. Então, seja esse canal, essa paz no seu lar, um canal, uma consciência crítica no seu lar, porque, a começar por você, os seus familiares. Ah, mas tem fulano que não acredita, não faz mal. A sua energia que vai mudar, é efeito vibracional que muda porque a sua atitude mudou. Você já não julga, você tem uma atitude, você sorri, dá um bom dia alegre para as pessoas, você então mudou. E aquilo muda as pessoas à sua volta. Porque não tenho por que criticar mais, não tenho por que julgar, porque você já tem uma consciência que é a perfeição de Deus em nós. Deus nos criou a sua imagem, semelhança e perfeição. Tudo é perfeito diante de Deus. Agora, quem criou a imperfeição? Nós que fomos distanciando do Pai, encarnação após encarnação, através da corrida da nossa sobrevivência, do nosso egoísmo, puxando aquele cadinho para nós, o outro que se dane, o outro que se vire, e só no meu lar, na minha família, e mesmo dentro da família, um quer ser mais do que o outro. Porque, então, à medida que eu mudo, tudo muda à minha volta. Então vamos inspirar profundamente o fogo violeta para que transmute tudo o que está errado em mim, no meu físico, emocional, no mental e no meu corpo etérico, que são as lembranças do passado, que quando eu vou meditar, vou me silenciar, me permito os momentos de meditação, vêm pensamentos lá de trás de vidas passadas, de lembranças, fogo violeta no corpo etérico, nas lembranças que não mais condizem com essa nova era. Era de ouro. Estas lembranças não movem mais a nossa vida, porque a nossa vida agora mudou. É um novo ciclo o ciclo de ouro de Saint Germain. Fechamos os nossos olhos, vamos deixar que o fogo violeta atue agora no nosso corpo físico, emocional, mental ou no corpo etérico. Inspire. Visualize você então dentro de uma imensa plataforma de luz violeta. Inspire e respire. Repita comigo mentalmente. Em nome da minha divina presença, eu sou o que habita em meu coração, repleto de amor, reverente e agradecido, saúdo a vós, ó bem-amado Mestre Ascensionado San Germain e Mestra Potia, deusa da oportunidade e da justiça, e a todos vós, anjos, seres de divindades da sétima esfera de luz. Enviai a vossa chama violeta, que conduz o poder divino da transmutação para, neste momento sagrado, consumir tudo o que esteja impedindo a expansão da minha luz interior. Inspire, visualize o fogo violeta agora consumindo aquele seu momento de julgamento, seu momento de fofoca, de falar mal dos outros, de apontar o dedo nas coisas erradas. Aponte o dedo para você. Veja o que está errado em você que precisa mudar. Isto é verdadeiro. Inspire e respire. Envie a luz purificadora do fogo violeta para que Transpasse os meus corpos físico, etérico, emocional e mental, levando pureza, vitalidade, energia e perfeição a cada célula que os compõe. Inspire e respire profundamente o fogo violeta. Que o fogo violeta atue intensamente em meu DNA, libertando mineranças genéticas imperfeitas e impuras, transmutando-as em luz. Que os meus antepassados, os meus descendentes, sejam também abençoados pelo fogo purificador do fogo violeta. Eu sou a lei do perdão e da chama transformadora para todo o erro que cometi, consciente ou inconscientemente, nesta ou em todas as vidas passadas do meu ser. Inspire mais uma vez profundamente. Visualize agora o planeta Terra totalmente envolto e transpassado no fogo violeta principalmente nos locais que se encontram em conflito e guerra, desentendimentos, poder manipulativo, doenças, limitações de qualquer espécie, em todos os reinos, camadas, dimensões, em todas as placas tectônicas, tornados, furacões, vulcões, terremotos, temperatura planetária que o fogo violeta atui, transmutando na harmonia. Na paz, no equilíbrio. Inspire e respire profundamente. O fogo violeta atuando agora no planeta Terra em todos os níveis, camadas e dimensões. Inspire e respire profundamente. Reverente, envio aos grandiosos seres da sétima esfera de luz a minha imensa gratidão pelas bênçãos liberadas em resposta a este meu apelo. Que assim seja e assim é. Amém. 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 E está feito, está feito, está feito. Que assim seja. Vamos, neste momento, então, falar sobre a grande fraternidade branca, sobre este bem-amado ser maravilhoso Sanático Mara, ser que veio de Vênus para trazer para nós a luz de Vênus, o amor de Vênus. Todos os mestres da grande fraternidade branca. Inspire, abra seu chakra cardíaco agora no imenso arco-íris de luz. Azul, dourado, rosa, branco, verde, rubi dourado e violeta. Inspire e expanda esse arco-íris de luz. Há milhões de anos atrás, há eons, incalculáveis anos atrás... O nosso amado planeta Terra não estava em sintonia, não estava condizente com o nosso sistema solar, prejudicando a evolução dos outros planetas restantes: Mercúrio, Vênus, a Terra que não estava bem, estava completamente em energia negativa, de trevas e sombras, Marte, Urano, Netuno. Saturno, Urano, Netuno e Plutão. Não estavam acompanhando, estavam atrapalhando a evolução dos outros planetas. Então, houve uma decisão, através do grande Conselho Estelar, a dizimação do planeta Terra do nosso sistema solar. Ia ser dizimado com toda a humanidade aqui presente, por não. Com, não sintonia com o sistema solar, ou seja, não tinha luz, não gerava luz. Então, houve esse conselho intergaláctico, interdimensional. E todos os seres de muita luz de outros planetas ali estavam reunidos nesta Assembleia Intergaláctica. Ali estava presente o nosso bem-amado Sanat Kumara, ser originário de Vênus, com toda a sua luz ali presente. Então, por misericórdia e por compaixão, ele levantou-se no meio do auditório, no, do, diante de toda a assembleia ali presente, levantou-se e falou: Eu, Sanático Mara, originário de Vênus, me incumbo de levar a luz de Vênus ao planeta Terra, e eu sou contra a dizimação. Eu não quero que este amado planeta seja dizimado, seja desaparecido do sistema solar. E eu me incumbo, então, de levar a este planeta a luz. O amor e todos os seres de Vênus para a Terra. Então a grita foi geral. Como será que é? eu me incumbo? Imediatamente, telepaticamente, conversando com sua amada, também chamada Vênus, a rainha de Vênus, com o mesmo nome do planeta que é Vênus. Já concordaram, já foi resolvido que Sanático Mar, então, desceria de Vênus para a Terra, para aqui reinar, trazer a luz de Vênus, até que um ser humano ascensionasse na luz e desse condições dele retornar a Vênus. Ah, mas isso foi um longo trabalho. Sanático Mar veio, ofereceu-se para sustentar essa energia no planeta com sua própria luz, evitando assim a desimação. Trinta seres de Vênus vieram à Terra para preparar o ambiente para a descida do bem-amado Sanat Kumara. E para ser cumprida essa missão, nove mil seres também provenientes de Vênus, 3 mil encanaram na raça humana, 3 mil encanaram como anjos, 3 mil como seres elementais da natureza para construir rios, montanhas, riachos, florestas, o verde, enfim. Seres elementais da natureza. Legião angélica para abençoar todo o plano divino. E 3 mil seres humanos para ajudar na construção da doce terra. Como seres construtores, de, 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 desbastando, construindo muros, pilastras, os templos de Vênus aqui no planeta Terra. E foi um longo, uma longa jornada para esse trazer essa luz de Vênus para o planeta Terra. Muitos seres encarnaram e encarnaram de novo porque era muita treva, muita sombra aqui. E aí foram com muito tempo reencarnando, encarnando aqui no planeta e lembrando que estes seres diáfanos de muita luz, quando encarnaram aqui no plano tridimensional, tiveram que encarnar como carne, como seres encarnados. E esqueceram, porque tridimensional desce o véu do esquecimento. Por isso que fala o véu de Isis, o véu de Maia. Esqueceram de tudo, até num cumprimento do, de acordo com o édito divino, foram indo de acordo, chegando na proximidade do local indicado, Xambala, cidade-luz. Aí caiu o véu do esquecimento, e lembraram que tinha um grande propósito. Até então todos que desceram aqui estiveram... sobre o véu de esquecimento... tão denso como é o planeta Terra... no tridimensional. Cabe a nós agora... readquirirmos... a outra dimensão... que já estamos na quinta dimensão... Tem gente ainda que pauta na tridimensionalidade com esses negócios de efeitos, guerras, poder manipulativo. Isso tudo é uma baixa frequência. Então é isso que nós temos que orar muito ao fogo violeta para transmutar isso e adquirirmos uma outra consciência esse despertar para a quinta dimensão. Muito bem. Para ser cumprida essa missão, então Sanat Kumara iniciou. A sustentação de energia que ele desceu, veio, estava preparado para ele chegar, veio então e trouxe a grande tarefa, a grande responsabilidade de sustentar a energia de Vênus aqui. Para isso ele trouxe mestres dos sete raios, trouxe a chamatrina que para cada homem, mulher e criança, Partir daquele momento que nascesse era portador desta chama trina, a Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo. Então, quem trouxe, quem fundou, quem implantou em nossos corações a chama foi o bem-amado Sanático Mara, trouxe a chama trina de Vênus. Até aí tudo bem, está compreendendo? Qualquer coisa me perguntem. Inspire e respire. Decidiu que sete raios regeriam o planeta, representando cada raio virtudes e qualidades que todos nós deveremos agora expandir, vivenciar. A Jane está fazendo hoje, por exemplo, à tarde... a, a a relação entre a fraternidade, os mestres e os patriarcas da cabala tá trazendo tudo isso de novo. Então, a referente a cada raio, nossa humanidade temos que aprender sim. A cada raio da semana, domingo azul, segunda o dourado, terça rosa, quarto branco, quinto verde, sexto rubi, sétimo violeta. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado da semana. Então, num dia só Deveremos emanar, vivenciar os sete raios. Este é o caminho da nossa ascensão. Portanto, é necessário, sim, que você saiba as virtudes e qualidades dos sete raios da semana. Inspire profundamente, falaremos mais na semana que vem. Vamos, então, juntos, com muito amor, reverência e saudação. Lembrando que à tarde a Jane vai fazer esse trabalho, às 14 horas, com muito amor aos mestres ascensionados. Todos juntos, a uma só voz, o nosso tempo chegou a grande invocação. Do ponto de luz na mente de Deus, que flua luz às mentes dos homens e que a luz desça a terra. Do ponto de amor no coração de Deus, que flua amor aos corações dos homens, que Cristo retorne à terra. Do centro onde a vontade de Deus é conhecida, que o propósito guie as pequenas vontades dos homens, propósito que os mestres conhecem e servem. Do centro a que chamamos a raça dos homens, que se realize o plano de amor e de luz E feche a porta onde se encontra o mal Que a luz, o amor e o poder restabeleça o plano divino sobre a terra Hoje e por toda a eternidade Amém e que assim seja Bem amado Pai, agradecemos mais uma vez A oportunidade de estarmos reunidos em vosso sagrado nome Que a paz prevaleça na terra Que a paz esteja em vossos corações Vós que nos acompanharam neste momento sagrado com a Grande Fraternidade Branca Universal. Obrigada a todos, até a próxima, fiquem na Luz dos Mestres. Assim seja.